Bem, boa tarde aí, pessoal. Estou em condições aí de responder algumas perguntas de vocês naquilo que a gente já tem condições de, de passar algumas ideias. Será realizada a partir desse momento a entrevista coletiva do vice-presidente com a imprensa credenciada junto ao Palácio do Planalto para a qual estão inscritos quatro profissionais. Uma pergunta por profissional, sem réplicas para atendermos a todos no tempo previsto. Começando com a jornalista Talita Fernandes do jornal A Folha de São Paulo. Microfone, por favor. A tá desaparecida Talita, foi capturada, por próximo. Próxima segue-se a jornalista Delis Ortiz Redes da Rede Globo, por favor. Delis. É, o senhor está inaugurando esse conselho, que é uma resposta à ameaça dos investidores, não foi coincidência, que deixariam de investir no Brasil se não mudasse essa política do meio ambiente. É, foi por causa da política ambiental que se criou o, o conselho. E eu já pergunto quais são as medidas para este e para os outros problemas deste ano. Eu aponto, em primeiro lugar, os números do DETER barra INPE. Obrigado, Delis. É, vamos colocar o seguinte, o, o Conselho da Amazônia, ele está muito além da mera questão do meio ambiente. Né? Nós temos três ações gerais. A ação de proteção, que é uma ação que está muito ligada ao Ministério da Justiça, ao Ministério da Defesa, ao Ministério de Relações Exteriores, às né, próprias, próprias polícias militares né, dos diferentes estados que integram a Amazônia Legal. Aí temos a ação de preservação. E aí, na preservação, nós temos um papel preponderante. Do, meio, do Ministério do Meio Ambiente, mas também do Ministério da Agricultura, não é, do Ministério da Infraestrutura, do Ministério do Desenvolvimento Regional. Eu estou citando tudo isso, é, para que vocês entendam que é multidisciplinar, é um tema transversal. Não é, e aí temos a questão do desenvolvimento, não é, que abrange o governo como um todo. Então, na realidade, que foi observado pelo governo é que existem várias políticas públicas dos mais diferentes ministérios que atuam praticamente independentes, sem haver uma integração das mesmas, e com isso leva desperdício de recurso e leva também uma perda da eficácia nas ações. Então a criação do conselho é para que a gente consiga ter um comando, um controle dessas atividades, que haja comunicação entre os diferentes órgãos governamentais, todos falando a mesma, a mesma linguagem. Que nós tenhamos uma inteligência direcionada né, para o que acontece na região amazônica, de modo que a gente possa agir a tempo e a hora, como você mencionou a questão do DETER. Né, e informação, como nós estamos agora aqui conversando, porque nós também avaliamos que ano passado nós perdemos a guerra da informação. Então, isso é a, é a realidade do Conselho. Esse Conselho foi criado a primeira vez em 1995, no governo do, Fernando, do presidente Fernando Henrique, não avançou. Então, agora, compete a mim fazer com que isso funcione. Segue-se a pergunta do jornalista Daniel Saforte, do jornal O Globo. Boa tarde, presidente. Tudo bem? Tudo bom, Daniel. É, eu queria, continuando um pouco a pergunta da Adelis, ano passado a gente teve um aumento muito grande do número de queimadas, de acordo com os números do próprio governo. Queria saber o que o Conselho vai fazer em relação a isso e se foi uma questão só de informação, que o senhor disse agora que o governo perdeu a guerra da informação. Mas se foi só uma questão de informação ou se faltou medidas concretas para conter as queimadas e os desmatamentos? É, na realidade, se a gente for discutir os números, né, os números do ano passado, eles ficaram abaixo da média histórica, né, a média histórica ela teve seu pico ali na, na primeira década né, desse nosso século, a partir daí houve uma intensificação das ações de fiscalização né, e de repressão, vamos colocar assim. Isso durou até 2013, e aí, quando o país começa a entrar em crise, o que, que acontece? Diminui os recursos. Essas operações são operações custosas, porque envolve deslocamento de pessoas para grande distância, para áreas isoladas, então elas custam né, um, um pouco mais do que uma mera operação quando realizada né, em área urbana ou em áreas onde o acesso é mais simples. Aí tivemos um período digamos assim, mais ou menos contido, e entrou numa escalada né, a partir do ano de 2018, atingindo um pico ano passado. Né. Existe né, o desmatamento legal e o desmatamento ilegal. Dentro da nossa legislação ambiental, qualquer propriedade da Amazônia, 20% você pode explorar, 80% você tem que preservar. Terras indígenas não podem ser exploradas. O presidente agora é que manda um projeto de lei para tentar regulamentar aquilo que a nossa constituição previu lá no ano de 88 e as áreas de preservação ambiental, com o próprio nome está dizendo, também não pode ser exploradas nem invadidas. Nós sabemos onde está o problema. Né? É, a análise das imagens de satélite, seja das fornecidas pelo INPE, seja do trabalho que é feito pelo Centro de Controle do Sistema de Proteção da Amazônia, o Censipam Fornecem as áreas onde há problema. Então nós vamos nos dedicar de imediato nessa questão da preservação com uma primeira medida, buscando, né, nos antecipar ao problema e evitar, não é, que ocorram desmatamentos e queimadas além daquilo que está previsto legalmente. Como que nós vamos fazer isso? Nós vamos ter que integrar os esforços do Ministério da Justiça, dos governos estaduais, do Ministério do Meio Ambiente. Provavelmente, teremos que solicitar o apoio das Forças Armadas, de modo que a gente tenha a capacidade de gerenciar uma possível crise que possa ocorrer, ainda fruto não é, do que ocorreu ano passado. A gente sabe que áreas que já foram derrubadas ano passado podem ser queimadas esse ano. tá bem? Concluindo a nossa entrevista, teremos a pergunta da jornalista Cláudia Diani, do Correio Brasiliense. É, boa tarde. Eu gostaria de saber qual vai ser o espaço para a participação da sociedade civil nesse conselho, se haverá, qual a periodicidade de encontros e se dele vai sair um plano de desenvolvimento e se, se sim, quando. É óbvio, né? Nas palavras que eu fiz ali durante antes da, da assinatura do decreto, eu deixei claro, né, que nós vamos ouvir estados, municípios as organizações da sociedade civil, academia. Eu, hoje mesmo, recebi pesquisadores lá da Universidade Federal do Amazonas, é, tenho recebido já gente das mais diversas origens. Não é? Existem planos, não é? tem o plano da Sudam, tem o plano do, do, do Ministério de Desenvolvimento Regional. Então, isso é exatamente aquilo que eu estava, conversei com vocês no começo. Existe muita coisa que não se fala não há uma coordenação e controle. Então, nós temos que juntar esses planos, né, conversar com os governadores e, né, e com, vamos colocar assim, as entidades que fazem pesquisa na Amazônia, principalmente na questão da, do desenvolvimento, né, porque o desenvolvimento da Amazônia, ele passa pela bioeconomia, ele passa pelo ordenamento territorial. Né, então, nós temos que conversar com as pessoas que já estão no terreno e conhecem de modo que nós tenhamos condições de fazer um alinhamento e estabelecer efetivamente uma política do Estado brasileiro. Vamos lembrar que o último grande projeto para a Amazônia foi o Projeto Calha Norte, que é de 1985. De lá para cá não tem nenhum grande projeto. Então nós precisamos estabelecer isso. Então haverá uma sequência de ações dentro das prioridades. Então, na, na pergunta que me foi feita pelo nosso amigo ali do Globo, eu coloquei que nós temos uma prioridade que é a questão da preservação, mas desenvolvimento é algo que tem que andar, porque as pessoas que lá vivem elas têm que ter um modo de ganhar vida, de ganhar vida de forma sustentável, né? explorando realmente o que, aquilo que são as potencialidades da floresta e não derrubando a floresta. Em função da agenda do vice-presidente da República tenho outros compromissos. Está encerrada a entrevista coletiva. Pelo que agradecemos aos veículos de comunicação social representados nos jornalistas presentes. Uma boa Olha, tarde. Eu agradeço a todos. Vocês todos têm conversado comigo já ao longo desse ano e do ano passado. E sabe que a qualquer momento podem nos procurar lá na vice-presidência para esclarecer aquilo que sejam as suas pautas particulares e aquilo que vocês querem saber mais. Tá bom? Obrigado, gente.